E aí pessoal, beleza? RimaSoloHD aqui com mais um vídeo. Se inscreva no canal, ative o sininho para receber todos os vídeos e todas as notificações. Obrigado de coração a todos pelo apoio e pelo carinho, rapaziada. E eu quero saber o seguinte: deixe nos comentários os melhores temas, o melhor round, o melhor flow, rapaziada. Obrigado de coração a todos pelo apoio. Então, bora lá assistir o vídeo. Barreto, você é um dos príncipes do flow. Nego, esse jogo é seu, tô ligado, taca 10, taca faixa, marca o gol, mas eu sou o goleiro que te para. Nego, sem maldade, as rimas é rara, daquele jeito bom. Não vou falar que vou jogar elas na sua lata, pra mim isso não compensa, mano, eu tenho meu dom. Quero mostrar que é no fiasco, daquele jeito clássico, raçudo igual o Corinthians. Você com a peita do Vasco, cê sabe, nego, se nós se tromba, você não vinga. Então, daquela maneira, nunca que. Foi brincadeira? Tô pensando em fazer uma levada séria, mas cê sabe, mano, eu tenho que treinar umas quinta-feira. Vai fazer o bagulho valer, porque não pode isso. Eu quero fazer bonito, mano, eu tô me sentindo um monstro. S.A. é o meu alimento desse escrito. Não ficou da hora, tá esquisito. Eu tentei encaixar, mas ficou meio fora, então ficou foda. Se ela não corta, ficava bom. Se ficasse bom, tava até da hora. No flow, é fazer rima de coração. Eu amo suas rimas desencaixadas, porque é isso que faz você ser um magrão. Cê tá me entendendo? Eu não sou o melhor do flow, o melhor do flow de SP. Ele tem nome, ele mora em Guarulhos e ele tem dread. Te apresento o vulgo JP. Eu também não sou o melhor MC de São Paulo, pois o melhor MC de São Paulo tem vulgo e o vulgo é prato. Essa é a parada. Eu não sou o melhor flow, eu também não sou o melhor MC. Em construção eu também não sou o melhor, ele tem bug e o bug é guri. Como que faz a rima? Eu te ataco, boto as mãos para cima, ainda eleva a autoestima. Sabe por quê? Que você falou que eu tô com a peita do Vasco. Atirei no chão, você botou a mão na cara e dançou TikTok igualzinho o churrasco. Mas, de várias cores, vários sabor. Por isso, isso que eu faço com amor. No beat de Detroit, eu não sou um dominador. Mas hoje eu vim aprender junto com esse professor que vai ensinar esse cuzão que acha que faz, mas sei que não faz não. Por isso, manda rima foda, é o meu novo hábito. Vou te amassar que nem eu fiz na Leste sábado. Eu mando bem, eu vou fazendo essa rima, sabe, nego, eu vou além. Mas você não manda bem também. A sua mente é de criança e sua postura também. Fala da Leste já tá difícil, cê sabe que já fica impossível. Até porque cê sabe que eu te espanco. Preto posturado, cê tá querendo a parte 2 do Ais Branco? Não, sabe que pra mim cê é cuzão. Realmente ele é filho do Zuluzão. Só se for na Dureg, porque na suas rimas não. De menos, só disse nessa gás. Hoje vai perder pro Brenos. Falou que eu sou branco, por hipocrisia. Meu Black Power mais conhecido com Black Panther. Que ironia! Só que não, nessa situação você é um vacilão. Então você tá entendendo a parada. Black do Mr. Satan, seu Martin Bull, você não é nada! Também embrasadão, nem era isso que eu ia falar. Isso mostra que eu admito que eu tô pra lá de Bagdá. Não tem problema, doidão mostra eficiência.
Tu vai ver que mesmo embrasado, o Schiller rimando tem a referência. Vou te explicando por quê, que eu tô pronto pro baque. Eu tô pra lá de Bagdá, tipo Major, caneta eu comprei no Iraque. Tava preparado, ô seu rapá? Tipo Major RD, nós tá passando de 60k. Não entendeu, ô seu garoto? 60k, música do Major, você não entendeu a referência de novo? Entendeu? Referência, mas agora eu tô na linha. O Major é 60k, eu sou 20k. Não entende a dele, entende a minha. Porque eu falo da minha referência. Minha rima tem eficiência. É por isso que contra o Schiller eu tô pra demonstrar toda a minha inteligência. Você falou do Major, mas não importa, faz mais igual bomba. Você comprou sua rima no Iraque, explica pra nós porque as rimas não bomba. Boom. A rima não bate, sabe que agora, mano, cê se fode. Eu vim de R, não é GR6, mas as rimas do J explode. Por que que a minha rima não bomba? Eu vou explicar pra esse babaca. É porque eu não sou JP, famoso bumbum granada. E não importa porque pra mim você é um MC comum. Eu não sou o bumbum granada, mano, eu já tô no hit. Aqui eu nem moro no sul e nem vendo moeda, o flow é dinamite. Não é dinamite, porque tu não é cruel. Ainda bem que você não veio do sul, que se viesse do sul ia perder igual Samuel. Caralho, hoje eu tô bolado. Geral grita pro meu improvisado. Mas aqui eu sou sujeito homem. Eu garanto no meu nome. Quando eu tô no microfone, você falou que eu não perco igual Samuel. Tô no microfone. Aproveita que veio pro Rio. Vai perder pra mim, vai perder o mano Johnny. Na verdade não, é no hip hop. Eu não sou igual o Johnny, eu só quero ibope. Admito mesmo, e tu vai tomar um sacode. Mesmo se eu perder pra tu, ganho do Breno. Garante o corte do TikTok. O corte, mas contra o Jota ele foi no pescoço. Caralho, o Johnny querendo zoar outro mano. Eu vivi pra isso, eu estou observando. Sem maldade, então cê me espere. Com esse seu verso você é uma lesma. Cê não é o Bob, você é o Gary. Então meu mano, você vai tomar um pau. Sabe que eu te ganho em cima do instrumental. Tô no caminho, tô tranquilinho. Sou girl e te ganho devagarzinho. Caralho, vocês gostaram da punch aí desse jeito? Eu falei pra não fumar K2, depois de um tempo é esse o efeito. O cara fica meio lento, ó. Do nada ele virou uma lesma, vai virar um caracol em movimento. Mas você tá ligado, meu mano, que aqui você não arruma nada. Você também é uma lesma, só que se fudeu que a pista tá salgada. Vai vendo, meu mano, como que cê é pimpolho. Cabelo mal feito, parece até um aeroporto de piolho. Caralho, cê achou meu cabelo ruim? Se ele mal feito aqui tá desse jeito, o seu que feito tá assim. O bagulho tá foda, tá foda, Johnny. Você se prepara, cê pode ter o melhor cabelo do mundo. Não muda o fato de tá na sua cara. Tá ligado, meu mano? Esse bagulho, mano, aí tá de mal feito. Que eu acabo contigo, acabo com você agora desse jeito. Porque cê sabe que tá de gracinha, mal feito, feito. Olha como é que ficou sua cara, sou Harry Potter, posso segurar minha varinha. Não. Olha o papo desse maluco. Quando ele ficou sem punchline, ele começou com papo de puto. Então você tem que pensar, se é o Harry Potter pequeno garoto, mas pra aprender um feitiço teve que pegar na vara dos outros. Esse é o pior. Aprendeu segurando a varinha do Dumbledore. Meu mano, deixa eu te falar. Cê gosta de mamar o titio avô largado no sofá. Eu tava chorando, eu só tava reclamando. Porque o justo é justo, errar é ser humano. Justo é o justo e justo só é Deus. Meu parceiro, sem maldade, erro é do ser humano. E eu assumo os meus. Porque aqui, nós é verdadeiro mesmo. Sendo parceiro, te amasso no terceiro. Sem maldade, mano, erra melee, cuzão. Ligeiro, hein?
Você não ramelou. Sabe por que você não é um moleque? Você não ramelou porque você decidiu fazer rap. Então, só por isso você já não é um ramelão. Justo também é Deus. E o Dobré quer conhecer meu oitão? É o berro. Fica berrando aí que eu faço você calar. Porque não tem problema quando eu rimo é com a silenciadora na ponta da AK. Meu parceiro, cê é maldade, por isso que eu lembrei quando você chorou pra vir pro terceiro. Nasceu em agosto e vai morrer em meados de fevereiro. Dali. Aí, Rochelle, me desculpa, já matei meu pai. Porque você pode até ter dois empregos, só que você nunca deu a vida. Ele é careca e falou mal dos carecas. A sociedade não prospera pela classe desunida. Você nunca vai ser desunida, só que na verdade você se envolve. Salve pra Rochelle, porque ela não toma linda. Daqui a pouco você toma azul e vai até tomar xarope. Isso que eu digo, você tem que entender que agora eu tô na trago a minha profissão. Você pode falar de tudo o que você quiser, te dou uma surra e depois pode o ticket de refeição. Vai ser seu caixão? Eu improvisado. Calma, mano, tu que eu vou rimando tranquilo. Você tá travando enquanto eu tô muito calmo e desalmado. É por isso cê dá ticket de refeição. Só que hoje cê não vai ganhar a comissão. Manda um salve pro Rochelle, que é minha mãe. Toda vez que cê faz merda, ela assina a demissão. Eu faço emprego, e com certeza eu faço free. Um dos meus empregos é entregar jornal. O segundo emprego é chegar e te espanca por aqui. Eu sou tipo Julius, só que cê sabe que eu sou legal. Independente de qualquer situação, sou tipo Julius. Manda um frango pro hospital. Não é isso que você faz, eu faço você entender. Eu sou verdadeiro, já que você falou que entrega jornal, um cachorro correndo atrás de você. Você passa de raça, rimando nesse Brasil. Hoje eu matei o rei do trio. Depois daqui não vou tomar xarope, eu vou tomar Rivotril. Só que na verdade pra mim você é estorno. Você tá tentando até matar os ilusão. Só que você sabe que agora você tá louco. Você falou que você é um cachorro pequeno, é um pinch. E na verdade Obrigado de verdade a todos vocês que assistiram o vídeo até o final, deixaram o like, ativaram o sininho e deixaram nos comentários também o que está achando o tema, o que está achando o conteúdo, qual os melhores MCs de 2023, qual o melhor flow de 2023, qual o round histórico, aquele round histórico que você gosta muito, aquele bate e volta que pegou fogo e você achou incrível, rapaziada. Obrigado a todos vocês. Rumo aos 600 mil inscritos, Rima Solo HD aqui. Tamo junto, é nóis, falou.